Chave 10, viu, ó. Você vem e aperta, ó. Tá folgado também esse aqui, ó. Opa. Vamos lá apertar pra tirar esse barulho velho chato. Quando vocês apertar, vocês vai perceber a diferença do barulho. Dá uma apertada firme aqui, viu, para não soltar mais. Aí pronto. Já apertei desse lado aqui e do outro lado. Agora vamos ligar ela para vocês verem como o barulho mudou.